Olá, povo abençoado do canal, mais um vídeo, começando mais um vídeo. E hoje, gente, a gente vai dar início ao teto do nosso barraco. E hoje nós vamos dar início, olha, ao teto, né, do barraquinho. Olha, a gente já começou aqui, tá vendo, ó? E aí a gente já vai fazer o teto. E hoje, como sempre, nada mais, nada menos, quem veio ajudar, vou mostrar que ele é esse aqui que não gosta de aparecer. Se escondendo ali, ó. Aí, ó, se escondendo. Mas todo mundo aí conhece ele, é o irmão Regino lá de Altos. Está aqui hoje, tomando um cafezinho. E tá, veio, gente, ele veio ajudar assim a gente, botar o teto, né? E aí hoje eu vou mostrar pra vocês tudo aqui. E eu tô na saga de limpeza de terreno, né? Eu tô limpando aqui, como sempre. Enquanto eles estão ali fazendo o galpão, eu tô limpando, eu tô plantando. E hoje olha o tanto de mato de toco que eu vou limpar aqui. Eu vou limpar isso aqui tudo, sabe pra quê? Porque aqui eu vou plantar feijão, né? Eu vou plantar mais feijão. Então tem muita coisa para me fazer. Então fique no vídeo, porque vocês vão ver tudo hoje. Hoje eu vou gravar e vocês vão acompanhar aí, tá bom? Mas já de já eu peço que se inscreva, compartilha, curta, diga alguma coisa aí para crescer o canal, tá bom? E olha que vista linda. Olha que vista linda, gente. Coisa linda. Então nós estamos aqui, tá bom? Fique no vídeo.
Eita, gente, é difícil, viu? É pesado aqui. Olha como é que eu não ratou. Suadinha. Arrancando aqui, juntando as madeiras. Ai. Juntando aqui os paus. E assim mesmo. Vou tomar uma água, um café, porque minhas costas dói demais. Ai. Eita, gente, é pesado, viu? Arrancar toco, capinar, né? Não é bom não. De jeito nenhum. Ai. A gente tá aqui perseverando, né? Com a glória de Deus. Ai, nós temos sempre esse amigo nosso aí que vem ajudar a gente. Mas vamos vencendo. Vou tomar aqui um golinho de café para mim continuar ali o meu serviço. Ainda tem muita coisa para fazer hoje. Tá bom? Ai, enquanto descansar aqui uns 10 minutinhos, a casinha tá ali. Comprei essa caixa d'água, a gente vai coletar a água da chuva, porque aqui não tem água, né? Não tem energia. Aí nós compramos essa caixa d'água aqui. Porque aí quando a gente terminar de colocar o teto, a gente vai colocar, ajeitar ela para ela fazer a bica, né? Cair dentro, a água dentro da caixa. E eles estão aqui, eu vou me sentar aqui, as telhas que nós compramos, ó. Ai. E nós estamos aqui. Ai. Vamos ver aqui o que é que vai dar, né? Tomara que a minha coragem não vá se embora, não. Continuar aqui, meu povo, trabalho. Deixa eu continuar aqui. Aqui tá bonito pra chover, ó. Olha o céu como tá bonito. Ai. Deixa eu botar aqui. Continuar aqui.
gravando para dizer que não deu para mim terminar o vídeo lá no terreno, porque o meu celular ficou sem espaço para tirar nenhuma foto. Então quero dizer a todos que hoje a gente não deu para concluir ainda. Eu termino o teto, né, do galpão, porque faltou prego, faltou tirar umas ripas que tava faltando. Mas a gente vai quarta-feira e eu vou gravar tudo para vocês, tá bom? Eu tô encerrando o vídeo aqui na minha casa por esse motivo, porque o meu celular não ficou com espaço quando eu cheguei, que eu fui apagar muita coisa, e tô gravando aqui para vocês, para dar essa justificativa. Mas foi feito muita coisa, tá faltando agora só as telhas mesmo e botar essas ripas, tá bom? Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu peço a vocês que curtam, comentem, compartilhem, curta, dê seu joinha, tá bom? Porque já vai ajudar. E aos pouquinhos eu estou voltando, publicando pouco, porque é muita coisa para fazer, então não tem como passar o dia todo gravando. Mas na medida do possível, eu vou estar aqui gravando para vocês, tá bom? E eu peço a vocês que me ajude compartilhando, curtindo e comentando. Então esse foi o vídeo de hoje. Tchau, tchau. Fica com Deus e até o próximo vídeo.